Tá gravando o que aí, Beto? Tá fora, Vai, corintiano. E vai comer o fogo, é? Vai torrar a língua aí. Isso, bonito, o dedo pra câmera. Quero essa fogueira grande, viu? Diga, Beto, aí é o cama e fogo, diga. É o quê? Tá dando tempo pra promotor aí, mas pra cá. Vai ajudar aí também, você só quer comer milho assado? Oxi, vai acender cigarro aí não. Eita, vai chover. Rapaz, não diga não, seu Beto. Que esperou só eu essa vaga. Não, vou filmar daqui de fora. Daqui de dentro. Ei, mas São Pedro o quê? São Pedro é próxima semana. Aí dando ar, né? Você não pode pegar nada, porque você não sai. Tá o flash ligado? Tá. Nossa, é interessante. Dá uma pa... Mas o que você tá fazendo, Kevin? Ligaram pela luz, pô. Ô guri, olha eu aqui aí. Vai, fica então tá aí. Cara, tem milho ainda aí não, né? Oxe, que susto. Esse Beto ia correr. Esse Beto é onde? Eu tenho a correr. É, vai rodando a direita. Pegar na sombrinha e queimar todinha, Não viu? dela não. Aí a Agora acho que pega, né, tio? Queremos chuva, queremos chuva. Meu Deus, é de plástico. Queremos chuva, Por que queremos. esse negócio aceso no meu zóio? Dedo zoada. Tô te filmando aqui pra botar no YouTube. É de quem? Não. É não. Porto Folhense não é assim não. Bota o dedo no fogo, burrão. Não. Não o quê? Vinha papoca, Beto. Hã? Vinha papoca. Eu sei. Então, você pode... Vamos papocão na parede. Vamos papocão na parede aí do galpão do bode pra ver se mancha os pisos. Pai, eu posso soltar essa? Ó, se você demora na mão que nem o traca, você vê o que Acho que acontece. ia ser de uns 3 dias, tá bom? Ô, Té, vamos soltar uma bomba na mão, cada quem solta uma na mão. Vamos. Bora. Quem soltou? Mas não é dessa daí não. Tá vendo? Tá vendo que isso é brincadeira? Meu Deus. É. Você viu só? Nem tô pondo nem no chão. Você não é doido? É daquelas de palito, tem não? Segura, por favor. Hein? Tem. Daquelas de palito, tem não? Então, mas é fina, meu filho, não é das grossonas não. E aí, então, já? Falta poucos Aí, minutos. será que vai? Olha, eu trouxe. Eu solto uma na mão, você solta uma no dente. Dedo zoada. Eu ia parar no hospital de novo, né? Não. Tudo desbagaçado. Com o quê? Eu já soltei bomba na mão, meu filho. O que é que você acha? Ele soltou lá na Mariana. Só tá cobrinha eu. Cobrinha é bom, tá? Cobrinha vai correr aí não, ó. Nesse piso molhado. Você acendeu agora.
Ele aqui tá quebrado, ó. Olha a parte. Já queimei o dedo aqui. Você vai acender aí. Chega a tá brilhando mais do que couro de cobra. Segura aí, Betinho. Deixa eu acender essa. Tá com fome, deixa eu acender. Eita, mãe. Você tem graça não, rapaz. Se correr, Ó, ia dar um bicudo, doido. Eu ia dar um bicudo, rapaz. e agora eu vou pegar a coquinha. E só tá nos meus pés uma coisa dessas. Cuidado não, magote. Joga pra lá, ó. E jogue rápido, né? Joga pra cima de mim não, viu? Pegar meus pés aqui já era. Pô, Toma, segure.